E aqui? Não. Nope. Não é aqui. It's not here. It's down there. Sorry. Desculpem. Pavimento novo. Ui, isto parece uma autoestrada, caraças. Prega fundo.
segundo local de descanso. Entelheiro. Second resting place. At Entelheiro. Uma paragem de autocarros, mesmo no limite. A bus stop right in the limit. Nada bom, a roda da frente está a vibrar muito. Front wheel is vibrating too much. Bem, a roda está a abanar muito. Especialmente a alta velocidade. The wheelie is vibrating too much. Especially at high speed. Beep. Dep. Thank you.
Espero que tenham gostado desta pedalada de domingo 13. Porque eu estou a adorar. Uhu! I hope you are enjoying this Sunday biking 13. Because I'm loving it. Uhu! Espero que os vídeos tenham ficado bem. As gravações. I hope that the videos are ok. Well, filmed. Um helicóptero. Um helicóptero. Para andar full throttle. Espero que tenham gostado desta pedalada de domingo 13. Estou a adorar. Hope you are enjoying this Sunday biking 13. I'm loving it.